boa? Não, de boa não. Trouxe aqui pra você aqui um áudio. Eu preciso da tua ajuda aí e ver como que você vai resolver esse problema aí. Belazão. B.O. brabo. Ô, Cruz. Oi, tô enrolado aqui. O Dora vem falar que o menino não tá comendo, que não tem geladeira, tem pouca coisa pra cuidar aqui. E aí, meu? O moleque tá treinando mesmo? O cara tá fazendo todo o trabalho certinho, vindo todos os dias, seguindo certinho, só que ele não consegue fazer o principal, que é comer, porque os caras roubam a comida do moleque. Imagina, sobrevivência. Sobrevivência, pô, cadê? Corrente pra amarrar o pé de alguém. Falei, o Shaolin não quer dar não. Eu falei, quem que foi? A gente vai amarrar e ele vai... A corrente não é pra amarrar a geladeira. É o cara que tá um pouquinho mais shapeado, pô. Chamei o Braguinha pra expor uma situação que já tá se tornando muito difícil aqui. Eu vou mostrar o áudio que eu recebi do Pitbull. E aí, Cruz, bom dia, meu irmão. Porque assim, ó, roubaram meu frango de novo. Eu não sei mais o que fazer, já fiz de tudo. Já fiz de tudo. Não sei mais o que fazer, eu queria uma ajuda aí sua. Pra tentar resolver esse problema, né? Porque tá muito ruim seguir na dieta assim. Então, galera, agora eu vou levar isso aí pro Donaire e ver qual o ponto que ele vai resolver tomar conforme a situação que está acontecendo. E aí, Rudy? Quer treinar? Não. Não vai treinar, não? E aí, Donaire? De boa? Não, de boa não. Eu trouxe aqui para você aqui um áudio. Eu preciso da tua ajuda aí e ver como que você vai resolver esse problema aí. Belazão. B.O. brabo. Escuta aí. E aí, Cruz, bom dia, meu irmão. Porque assim, ó, roubaram meu frango de novo. Eu não sei mais o que fazer, já fiz de tudo. Shaolin. Já fiz de tudo. Não sei mais o que fazer, eu queria uma ajuda sua. Pra tentar resolver esse problema, né? Porque tá muito ruim seguir na dieta assim. Os caras tão roubando o rango do Shaolin, mano. Roubando o quê? Comida? Comida. Comprou comida pra ele, roubaram. Comprou de novo, roubaram. Donaire, colocar o moleque tá focado? E agora? Ele tá fazendo todo o trampo, vindo treinar, fazendo tudo certinho, só que ele não consegue seguir o plano porque os caras comem o rango dele. Caraca, Braguinha, agora? Vai ter que resolver isso, mano. A gente vai ter que dar um jeito. Não, você vai ter que resolver, porque você me procurou pra mim tocar o projeto. Só que como que vai se o guri não consegue comer? O Nando tá aí? O Nando tá aí. Tá lá em cima? Tá lá em cima na reunião. Eu vou trocar uma ideia com ele. Meu cliente consegue. Meu cliente consegue fazer. Vamos ter que ir lá. Vamos ter que ir lá e tentar resolver. Tenta falar com o Toguro. Tá. Tenta dar uma ligada pro Toguro. Chega aí, Braguinho. Pode falar? Fala aí. Biosão, preciso de sua ajuda. Lá vem. E aí? O Shaolin não tá conseguindo fazer dieta. Os caras tão roubando a comida dele. Vaca, geladeira, tudo junto, as coisas tudo junto. A gente já fez duas compras lá pra eles, os meninos estão pegando o frango dele lá. Tá fácil, né? Pouca coisa que eu tenho pra fazer. Pra ver geladeira do Shaolin, mano. É, eu pensei assim, gente, sei lá, ele dorme num quarto lá, a gente, sei lá, arranjar uma geladeira pra ele. Ixi, tá treinando? Tá treinando certinho, vem todo dia. Tá fazendo dieta certinho. Aí ele mandou um áudio pro Cruz. E o Toguro não cuida dele, não cuida da comida não, dele? É muita gente lá, né? O Toguro falou que ia dar um jeito mais a última vez, mas pelo jeito não tá conseguindo lá. Então chamar o Toguro pra ele. É, eu pedi pro Cruz ligar pra ele. Chama o Cruz. Vamos falar com o Cruz, chama o Cruz. Tá respirando? Tá respirando? Difícil. Ô, Cruz. Oi, tô enrolado aqui, o Dora vem falar que o menino não tá comendo, que não tem geladeira, tem pouca coisa pra cuidar aqui. E aí, meu, o moleque tá treinando mesmo? Pô, o cara tá fazendo todo o trabalho certinho, vindo todos os dias, seguindo certinho, só que ele não consegue fazer o principal, que é comer, porque os caras roubam a comida do moleque. Meu senhor, mano. Só rindo, né, cara? Não é fácil.
Vou colocar um cruz de segurança lá. Tá? Vai botar a geladeira lá e vai resolver? Vai comer? Aí que tá o problema, né? Não, ele tá fazendo. Não, fazendo ele tá. Tá fazendo, tá chegando no horário, só que os meninos estão sabotando ele um pouco lá. E assim, no vídeo que ele falou isso, a galera já... Nossa, a galera já ficou puta já com ele já, né? Com a galera de estar fazendo isso. Acho que a gente tem que dar um jeito de resolver. Vamos fazer assim então, vou sair daqui, vou lá, vou comprar uma geladeira, vamos levar pro moleque. Vocês têm que controlar, tem que fazer ele comer, tem que seguir a dieta, né? Porque, né, é tempo, é grana, botar uma geladeira lá na casa do Toguro, enfim. Mas tem que comer. Pô, a geladeira e um segurança lá, né? Um segurança, chamar um segurança. Deixa, vou botar o Cruz lá. Tá lá, Cruz. A gente pode pôr o Brunão. A gente pode pôr o Brunão, o Brunão tá passando fome. Nossa. Põe o Brunão lá do lado, já era de segurança. Então vamos lá, então. Vamos lá? Vamos. Não, acho que faz. Acho que a gente precisa ajudar, porque senão ele não vai conseguir fazer o projeto. E o projeto vai embora. Ó, vocês estão me tirando daqui, eu vou cobrar vocês. Não vou cobrar ele, eu vou cobrar vocês. Vixe. Beleza? Bora lá. O carro não tem ar? Agora vamos. Não, sei. Não, a preocupação do Cris. Não, eu não vou em lugar que não tem ar. Mas mano. Essa é a preocupação, mas eu também não vou. Pô, você já andou de troller, ô Cruz? Não, primeira vez. Também nunca andei não. Você já andou, Donaire? Já. O troller é o quê? Ele é um... Um Jeep. Um Jeepzão, off-road. É, um Jeepão. Parto. Pô, quem é mais pesado? Não, é justo. Cara, quem é mais pesado, mano? Não, é justo. Eu sempre faço isso, hoje eu sou mais leve. É, então, vou fazer o quê? E aí, o Cruz vai conseguir entrar? O cara tava decidindo pra ver quem que vai na frente e quem que não vai. Cruz vai na frente, né? Então é isso. Perguntou se tem ar, tem ar condicionado. Aperta bem pra quem ali, tá ligado já. Caralho. Meu Deus, que isso, velho. Viatura do G-Core. Viatura do G-Core. Bora. Bota o cinto aí. Pode jogar pra trás que o buraquinho tá de boa. Não, eu tô bem de boa, tá tranquilo pra mim aqui. Tô de boa, nem tá dando câmera. Tá formigando a perna. Não, o Cruz tá muito de boa ali. Suave, né? Chegando aqui, Cruz, na Mansão Maromba? Bora, vamos. Vamos sanar o problema. Projetinho, ó. Projetaço. Missão. Projetinho pra mim. Tá aí? Vem todo mundo aqui, ele vem pra tomar mais. Aí, deixa eu parar aqui. Madeira. Chegou aí, novo ciclo. Nossas mercadorias aí. Mostra ali. E aí, Cris, você que vai tirar a geladeira daí? Com certeza, né? Um braço. Vai puxar o caminhão. Vai puxar o caminhão. É um trator, né? Aí sim, né? Pô, o nome do caminhão bom, novo ciclo. Novo ciclo. Novo ciclo. Novo ciclo se iniciando. Isso aí acho que é um recado. Mensagem subliminar. E aí, Donário, vai ajudar a descarregar aí? Pra isso que eu trouxe o Cruz, né? É. Que eu vi no banco da frente, né? Vamos voltar, né? Pode rebaixar ela. O Cruz pega ela. Não é possível. Vamos dar mensagem pro Shaolin, né? Pro Toguro, né? Ei, Tog, tá acordado? Estamos aqui na porta da sua casa. E aí, bro? E aí? Ah, tá aqui. E aí, Vitor? E aí? O chat veio aí, ó. E aí, guerreiro? E aí? Vou acorrentar você. Tá bom? Beleza? Ah, tá de corrente, mano. É, vamos solucionar teu problema aí. O problema é comida? É, tá, pegaram o frango de novo, né? E agora acabou, né, Cruz? Isso aí. Agora acabou, não tem desculpa mais. Ah, mandei mensagem pro Cruz lá.
Saca aí, não vinha, mano. Dá o nome de quem foi, a gente vai amarrar na corrente. Já era. Já vai embora. A gente não é pra fechar a geladeira, é pra pegar quem tá, amarrar quem tá roubando o frango. Eu tô até apendo esses caras. É só o nome só de quem que é. Você achou que era pra fechar a geladeira? Hã? Você achou que a corrente Sim. era pra... Não, é pra amarrar no pé. Não, roubar comida não pode não. Amarrar no pé. Amarra e leva embora. O caminhão também, pra levar embora. Te coloca ali, já era. Agora, esse problema, pô, quem pegou o frango aí, tá o problema. Exato. Agora vai ser o problema. Só ver quem tá ganhando mais peso que tu. Aí tem que chegar aqui nos caras e abordar. A gente trouxe a geladeira aí pra você tentar resolver o problema. Só que tem lugar pra gente guardar? Tem. Tem? O único jeito é dentro do quarto e trancar. Pra cá ou pra cá? Acho que é bom tá aí. Pra cá? É, aí é melhor. Caraca. E aí? Olá. E aí, Tog? Olha os caras aí, pai. Tava fazendo cardio mesmo. Saíram da caverna aí. Tá achando que o cara tá dormindo, o cara tá no cardio, aí, tá treinando. Tá bem? Pô, tentando, né? Quer ficar no shape mesmo. Pai. Tudo bem? Acha. Tudo bom aí, cara. Ei, pai, precisa de uma bolsa de oxigênio pra tu aí. Um guindaste. É, tô precisando. Tá meio as correntes também. O Shaolin mandou mensagem pro Cruz falando que estão roubando a comida dele ainda. Ainda, pai? Ainda estão roubando, né? Mas também não tem como. É um estrangeiro. É. Não sei se ele fica com medo de brigar com a galera. Ou se você já serviu exército, já morou com 50 negros? Não tem como, mano. Vacilou com passa de dente aí. Passa de dente, sabonete. Imagina. Sobrevivência. Sobrevivência. Pra cada corrente pra amarrar o pé de alguém. Falei, o Shaolin não quer dar não. Falei, quem que foi? A gente vai amarrar e vai. A corrente não é pra amarrar a geladeira. É o cara que tá um pouquinho mais shapeado, pô. Pô, aí tá shapeado, mano. O cara que tá ficando maior que tu é o cara que tá. Pô, quem tá ficando maior, então é o Eckerson. Então tá dormindo com o inimigo. Tá comendo os frangos, cara, certeza. Tá dormindo com o inimigo. Ele tá ficando maior, então. Porque, tipo, aquele galera vem pra cá assim, eu tô no bolso, pô. O que tem aí? O que a gente dá é o que vai comendo. Quantos caras tem aí? Tem uns 30 funcionários, mais uns 30 personagens. Deve ser 50 negros, mais ou menos, fixo. Todo dia. E daí tem o que, que você coloca aí na roda pra galera? Ah, tem uma tia que fazendo. A tia tá fazendo almoço ali? Quer lá ver a tia fazendo almoço, pai? Sim. Você vê mais ou menos aí como... Fica uma pessoa cuidando aí da galera? Almoço e janta. São duas refeições pra garantida, mas nem sempre é frango, né? Pra todo mundo que tá aí. Linguiça, salsicha. Entendi. Vai atrapalhar o seu shape? Ah, pai, não. Toma aí, vamos ver. Eu quero resolver essa história aí que eu também tô chateado. Bora lá ver o que a tia tá fazendo de comida ali, ó. Tem comida, pai, só que os caras é... Ih, fudeu, hein, Cruz? É. American Bully? É. American Bully esse aqui. Bonitinho, olha que teoria de cortado. Bonitinho, velho. Invocadinho. Nossa senhora. E aí, tá bem? Beleza, mano? Boa, você? Hoje tem arroz. De boa? Pô, tá igual. O nome é dele de Dalmo, ou desse aqui. Misericórdia. Dalmo, brother. Tudo bem? Boinha. E aí, Cruz? Olha o sarra, olha o sarra aí. Aí, mostra lá. Ixi. Vamos ver se tá bom a comida. Vai comer, pai? Peraí. Com fome, né, pai? Comeram já, pai? Ih, foi. Passou foi nada. Carne e macarrão, pai. Já é uma galera, já ficou uma pessoa só cuidando da galera. Aí a galera fica aí produzindo. O cara que tá aqui, ele tem que estar tá produzindo. Tem que tá até feijão, mano. Nunca mais ouvi feijão na minha vida. Nem feijão você sabe fazer, pai. Ó, tem feijão. Confia. Confia que eu não sei fazer. Feijãozinho, pai. A galera chegou de Recife agora aí, o povo. Recife? É. Recife, pai, fala pra galera aí. Cara, é Recife, eu sou do Maceió. O cara desceu aí. O que você veio fazer na mansão, pai? Fazer conteúdo aqui, o máximo possível. Ontem a gente saiu, já fez um conteúdo massa lá. Apresentou as bebidas e tal. E os caras também, os outros é streamer, tá ligado? Vou fazer uns vídeos aí, faz GTA.
resenha. Homem também, que é bate-papo com a galera do Brasil, do mundo todo. Aí é só aí. Simbora. Tá bom, meu, pra comer. Você não pesa a comida não, Toguro? Senão eu vou endoidar, eu falo pra galera. Não tô nesse nível de dieta não, pô. Só deu uma limpada? É. Senão fica igual esse cara, pai. Incomunicável. Tá bom. Não, experimenta, pai. Incomunicável. Mal-humorado. Salve, escada infarto. Salve. E aí, pai? O tempero não tá bom? Ah, aí, ó. Comeu esse rango hoje aí? Eu peguei o frango, o macarrão. Aí eu fiz um frango lá embaixo. Eu não tô comendo. Até a carne moída tá, o cruz tá... Da hora. Não, a carne é porque eu tô comendo tudo que tá na dieta, entendeu? Tudo certinho. O cara tá seguindo o plano, irmão. Tá fazendo o processo. O único que deixou vacilar foi você que deixou os caras comer a comida dele. Aí a gente teve que tirar o Nando lá do horário de trabalho. Sim, dele, pai. De reunião, pô. Os caras foram pegar eu lá no meu, reunião, no meu escritório lá, falaram, precisa resolver um problema na geladeira. Eu falei, quase não tenho nada pra cuidar. Você viu alguém roubando comida do Shaolin por aí, velho? Não. Ah, também chegou agora. Tá roubando, é? Não, tá roubando, mano. Tá porra. Pra ver se trouxemos uma geladeira aí pra mas acabar com isso. É isso aí, claro. Ah, na geladeira. Uma corrente também, um cadeado. Uma corrente. Trouxe a corrente pra amarrar quem, pra amarrar quem roubou. Quem roubou. Aí ferrou. Quem roubou a gente amarra o pé e leva embora. Tem perigo caseiro, pai. Boa. Mas e aí, Cruz? E agora? Como é que vai resolver isso aí, cara? Porque a gente vai ter que achar quem tá fazendo isso. Alguém vai ter que pagar o preço por isso, né? Alguém vai ter que... pagar esse deslocamento e o atraso no trampo do moleque. Você não desconfia de ninguém não, pô? Pô, mano, tem umas galera lá embaixo, né? Vai o Codorna, vai os caras lá, tudinho, mano. E aí é à noite, entendeu? Acho que uma hora da madrugada, vamos lá. Só escuto mexendo. Mas apesar que eu preciso dormir, né, pô? Você vê que o cara tá fazendo trampo, né? Ah, não quis nem comer a carne ruim. Olha aí, ó. Tá fazendo trampo, chega lá no horário certinho. Tá fazendo. Por isso que a gente veio aí. E a galera gostou dele, pá. Agora é. Menino sem bom. Agora é só ver o negócio do frango aí. Só resolver não. O frango. É. Agora eu tenho que pegar o frango que comeu o frango. A missão sua é pegar a geladeira e levar ela até seu quarto sozinho agora. Pra ver se merece ela mesmo. Aí já vou dar uma treinada, né? Missão, você e seu treinador. Pensa pegar uma geladeira? Bota um barco afurado, né? Tem uns lancinhos de escada ali. Tem que ser um cara. Vamos ajudar, vambora. Tá lá embaixo. Vamos ver isso aí, vambora. E por que essa raça é marombada, pai? Qual que é a... genética. Qual que é a genética? Qual é o segredo aqui, ô Cruz? Cadê? Por que o ser humano não faz um ser humano modificando? Laboratório. Porque ele já vem shapeado, pô. Já vem shapeado. Bolado. Então, é por quê? Qual que é a lógica? Genética conta muito, né? Então, mas como é que os caras fazem isso, mano? Por quê? Tem cachorro, Magrão? Ou ele tá achando que é osso, pai? Qual? Hã? Tá achando que é osso? Pô, parece. Pô, pode ser, né? Os ossos meio peludo, meio estranho. Pode ser. Tem cachorro lá, acho que ele tá reconhecendo aí. Tem, pô. Onde tá? Tem a geladeira. A geladeira tá do outro lado lá. Vamos lá pegar então. Vai. Tem que ir aqui por dentro? Tem que ir por aqui. Por baixo. Ó, o Donário vai botar a mão na massa mesmo. Cadê o Cruz? Tá aí já no suporte? E aí, Cruz? Ah, o Cruz vai deixar o motor pra mim. Calma aí, deixa eu pegar aqui embaixo, pô. Ó, os caras levantando peso que não é da academia. Valoriza isso aqui, viu? Meu Deus, os caras estão pegando. Botou o Cruz pra carregar, hein, Shaolin? Falei que era tu que ia carregar. É, eu falei que eu ia estar com ele no sonho dele, né? Participar, né?
vai botar outras coisas pra você carregar lá no CT. É. Aonde que é? Sem dúvida. É aqui embaixo. Nossa! Nossa, cara. Vou dar uma respirada. Vai só ser dois? Só nós dois. Olha aí, velho. Tudo bem, certo? Pode ir, pode ir. Eu ajudando emocionalmente aqui. Chegamos. Quantas cozinhas tem aqui? Duas, três, sabe? A geladeira tem, pai. Os caras estão trouxendo corrente mesmo, pai. Cadeado. Quero ver onde que vai amarrar essa corrente. Eu vou botar dentro do quarto dele. É. 110 isso aqui? 110. Geladeira passa aqui na porta, será? Passa, passa. Caraca, Xolinha, agora tem 100 desculpa, hein, pai? Caraca, geladeirinha nova. Agora é você, meu. Tem família que não, tipo, pra comprar uma geladeira dessa, não compra. Foi isso que eu tento falar pra galera, mano. Tipo, valorizar cada conquista, né? Pra muitos pode ser só uma geladeira, mas na rua aqui, mano, é difícil comprar um fogão, comprar uma panela, comprar um... E às vezes a internet é fácil, né? Pô, estoura aí, já tá... Já ganhou. Falei pra ele que ele tá com jeito de paulista já, tá, pai? Dá uma mana. Já tá ligeiro. É. Ele não pode perder essa essência dele, pai. Manda ele comprar pro Acre, ficar um tempo lá, dar valor de novo. Vai dar. E essa corrente aqui dá pra pôr, pai? Vamos ver. Segura aí, Chão. Acho que dá pra girar lá, passar lá atrás. Certinho. Passar lá atrás pra ninguém subir ela, né? Tem que passar ela no motor dela aqui, tá atrás na. Passar não, mas se o cara. Aqui já é nível roubo, porra. Aí é assalto, aí vamos chamar a polícia, irmão. É isso. A gente passa por dentro aqui de trás desse negócio dela aqui, ó. Entendeu? Pega aí. Vai riscar a geladeira. Não, nós vamos adesivar pra não riscar. A gente pega um. A gente passa aqui por dentro. Mas aí já é assalto, pai. Bota aí, manda aí. É. Passa aí por dentro, Xolinho. O cara roubar uma geladeira dessa, né? Vamos botar pra dentro do quarto. Aqui por dentro, né? Aqui não dá pra comer, não. Ele puxa aqui, ó. Ah, certinho. Pronto, frango garantido. Olha, tipo, o cara vem assim, cara. Pensa que é zoação. E agora, tu pensa que é zoação? É o quê, pô? Não, o cara vem assim, ó. Mas pensa que é zoação, pô, brincadeira. Vai. Já era. Vai, isso aqui. Caralho, pra garantir que você. Isso aqui você. Você amarra, você coloca de corrente aqui no peito e já é. Tá. Onde ficam suas roupas, suas tá. coisas? Lá no armário. Tá. Eu não guardo a roupa pra minha mãe. Aí, ó, que eu trouxe pra você. Vamos ver se você vai saber fazer. Colar aí na geladeira, né? Cola aí, do lado. A galera sabe de quem é, né? Caraca, aí sim. Só pra não esquecer, né? Caraca, a geladeira do quarto, mano. Se o shape não vier agora, pai. E aí, dona Ari? Se não vier agora, bicho. Geladeira no quarto. Se você deixar roubar agora, a próxima vez a gente amarra você e já. Tem que chamar a polícia, né, pai? Mas eu não duvido, mano. Os caras vão dar um jeito aqui de serrar o... Pai, da sobrevivência, irmão. Tem uma câmera aqui. Mas se tiver a chave aí... Ou é seu parceiro de quarto, pai.
Não, aí vai ter que conversar com ele, bater real mesmo. O problema é que o frango fica no freezer. Botar aquele negócio igual tem lá na de cima. É, vou botar isso não, deixa eu comer. Esperar virar o gás aqui pra agora comer. Agora já era, bicho. Problema, mano. Quanto atleta, imagina, um atleta ter no quarto dele, assim. Uma geladeira. Eu tenho frigobar lá e eu lembro a conquista que foi ter um frigobar, pô. Na época. Na tinha um frigobar. Como é que era na sua época, Dona Aira, assim, você tinha, né, lógico, montão. Imagina, assim, receber, no caso, ele receber esse suporte aí. Porra, oportunidade, e ele tá abraçando pra caramba, tá fazendo. Por isso que a gente veio, que ele tá fazendo a parada. Então a gente vê lá ele todo dia. Então, se esforçando, chega na hora, treina, faz, o peso tá subindo, tá seguindo. E ele ligou, ele já tinha falado pra gente que tava roubando a comida. E não é zoeira, dele. Né? Não, não é zoeira. A galera acha que é zoeira, não é zoeira. Tanto que a gente conversou com o Toguro tentou resolver, comprou as coisas pra ele. Não resolveu, os moleques foram e roubaram, a gente comprou comida pra ele também, roubaram. Porque, às vezes a tia faz salsicha lá. Mas tô desconfiando dos marombeiros aí, pá. Os caras a tia metendo salsicha e os caras só crescendo. Algum bagulho tem, entendeu, professor? Tem uns caras aí que a tia mete salsicha, mete linguiça semana inteira e os caras crescendo. Não, e o advogado também tá reclamando, pô, da comida da tia. Não, mas agora vai. E aí, Cruz, o que você tá achando aí do progresso do Shaolin aí? Cara, ele tá indo muito bem, cara. Fiquei bem feliz com a chegada aqui, que ele não comeu a carne que tinha ali, foi e fez o frango dele. Então, realmente, ele tá fazendo por merecer, entendeu? E a gente tá vendo, tanto é que ele tá ganhando a geladeira aí com a corrente, brincadeiras à parte, mas... Mas ele é tá fazendo. Não, não é. Não é brincadeira, não. Muitos podem achar que é brincadeira, mas é real o que ele tá passando aqui. Como a gente tá vendo a evolução dele, a dedicação dele, a gente tá comprando a ideia, tanto é que o Nando aí deixou as reuniões dele pra vir aqui dar esse suporte pro moleque pra ele tá cada vez desenvolvendo mais. Tô bem feliz com a evolução e com a disciplina que ele tá tendo. Né? Que é a cela 08, pai, ó. Cela 08? Quantos quartos tem pra galera aí? Quantos o quê? Quartos tem pra galera. São uns 15. Quantas pessoas dá pra receber aqui na mansão? Pai, eu recebia 30 com 2 quartos, pô. Agora, pô, se quiser meter 100 aí. Agora é a mansão mesmo, né? É a mansão mesmo, porque tudo bem tratado, comidinha, geladeira, sofá, tudo bem decorado, né, cara? Tá de parabéns aí, Todd. Sensacional o trampo que você faz. Que faz por você, mas faz por um monte de gente, ajuda muita gente, ajuda a comunidade toda. Ajuda a galera que vem de fora. Sensacional, legal. Cara. Só legal como é, pá. Quiser dormir hoje bem? É, ferrou. Pra sempre. Próximo vídeo do Nike. Bora, né? A briguinha é eterna, velho. Isso é algo realmente que, tipo, você vê que o acabamento é parado, pô, vou morar. Olha o guarda-roupa, que você não mostrou seu guarda-roupa, né, pai? Como que é aqui? É, não mostrei. Beleza. Tô tranquilo. Os caras não mexem aí. Não, aqui não mexe não. Ei, pai, não é o cara que tá pegando seu frango não, pai? Olha o shape, pô. Certeza, né? Certeza. Vou amarrar o pé agora já. Ei, Cruz, o cara tá falando. Ele já chegou junto aqui já. Tô mostrando que é esse, hein, Cruz? Com certeza. Tamanho do cara. Aí o frango não tá indo aí, pai. Tá gigante. O cara apareceu do nada. Você já viu já uma movimentação estranha desse cara aí, pai, pegando frango? Pô, o cara ficando grande e o Shaolin ficando pequeno. Rapaz, eu sei, ele fica lá no canquilha direto. Pô. Olha os treinos no meio com árvore, a porra toda. Quantos leites você bebia por dia? 4 litros de leite, 3. Eu batia 4 litros de leite quando era treino de perna, tá ligado? Seu pai, bota aí pra gelar. É banana, banana é top. Vou guardar esse banana pra mim, pai. Esconder isso aqui. Banana é top. Shaolin gosta desse aí, toda vez que ele vai no CT lá. Bom demais. Meu, dá um pra mim. Pô. Quente. Chocolate? Vai, o importante é bater as proteínas. Olha lá, só na hora. O importante é bater as proteínas. Só que acho que vale mais grana que frango, hein, pai? Meu, isso aqui é top. Já experimentou todos? Todos.
sou fã do banana. De banana. My Whey veio pra agilizar, né, o Nando? O legal é que é sem leite, né? É água e whey. Chegou ali, bateu a hora, pum. Galera, queria agradecer mais uma vez aí a oportunidade que tá dando. Pra galera que acompanha mesmo, acho que a Integral merecia se comunicar com a galera. Às vezes a comunicação não tava chegando até a molecada. E tu tem um papel importante, mano. Tá bom, Tony. Vou trazer um presentinho aí pra você, ó. Camisetinha do CT. Moral, esse daí acho que nem o Donari tem. É. Nem eu tenho também. Camisetinha do CT aí pra você. Agradecer aí o trampo que você faz pela galera. Apoia a galerinha. Olympia Approved. Agradecer a FTW também. Libera o TOG aí pra dar uma força aqui pra gente. Sensacional aí, ó. Vambora, pai. E aí? Aí, ó, jogou. Que dia vem aí, Cris, fazer um treino com o Toguro. Aí, ó, presentinho da Darkness pra você também. Pra você deixar aí na mansão. Oh, cara, agora é sim. Pegar quem estiver roubando frango. Já armado. Faca do Rambo, é. Uma homenagem da Darkness. Mano, ele tá afiado, pai. É, fio. É Darkness, é né? É isso, bicho. É. Presente da Darkness aí pra você. Pra... Só que entrou não sai mais, não, pai. Pô, eu que agradeço aí. Agradecer o trampo que você faz, mano. Tamo junto, depende de mim aí. Pra cima, obrigado pela moral. Vem aí treinar um dia aí, pô. Vim. Vamos fazer um treino? Vamos aí. Então, eu já falei pra ele que eu ia vir já. Vamos treino, mano. Vamos fazer? Vai fazer dieta agora? É, agora. E galera, a gente tem que entender. Valeu, hein. Que às vezes a galera vem aí pra fazer não comigo. Pode deixar. Não é nem por maldade, pai. Não sei nem explicar essa parada, né? Necessidade, eu não sei. Né? Não, tipo, a galera vem aí e pega o frango, né? Porque talvez é por necessidade, pô. Às vezes tá com fome, né? Eu não consigo ajudar todo mundo. Meu olho não é 200%. Aí o cara tá. Caralho, tô catabolizando, não briga no. O que que eu. Não, mas isso aí, quando tá faltando, eu mando mensagem pra ele, quando né? Mando mensagem pra Isa. Resolvido. É, tá resolvido. Isso é só amigo de quarto. É. Aí tem que sentar e conversar com ele. Passa a vida, vai chegar aí e não vai ter mais nenhuma, aí ué. Fecha aí. A bandeirinha. É só colocar o cadeado aí. Bandeirinha pra você botar aí, ó. É isso. Caraca, ó. Agora sim. Caraca, mano. Chama. Põe aí, pai. Pendura no. Pendura aí, ó. Pendura aí, já era. Minha cama. Fazer um travesseiro. É bom, uma coisa aí.